céu e é provável. Você consegue ligar para a nossa região. A temperatura não deve subir muito. Já estamos há um bom tempo sem saber o que é uma boa níveis abaixo do normal. Os municípios afetados, agropecuária e agricultura. Ex-fuzileiro. Herói na cidade de Natal ano passado. Carter? Sou Robert Daniel. Dois corações roxos, estrela de bronze, entendeu? Sim, senhor. Isso é um novo começo para você, Carter. Boris, o Departamento de Justiça está enviando média. Perguntas? Segurança Hall Thorne Global. Apenas um humilde funcionário público agora. Nunca pensei que te veria. Venha, senhorita Tennis. Os Unidos da América. É tudo o que importa. Ainda tá brava? Dos meus homens por falar pra ela relaxar. Quem é ela? Ela também é delatora. Tá escondida no exterior. Ela tem informações sobre traidores dentro da corporação de software. Ela tem arquivos que provam suas alegações. Ela está... Manter a Tennis escondida. E é aí que vocês entram. A levaremos ao doutor. Então seu trabalho é protegê-la até conseguirmos as... Ei. Então ela é toda sua. Tudo bem. Ei. Feito. Thorne Global é a melhor em segurança particular livre. Minha vida, pessoas que nem conseguem se proteger de uma escolha ruim de roupa. Três dias eu te digo onde e quando. Até lá eu fico longe. Livre. É um raio de sol em um dia nublado. É. Clube blindado, não acha, Jake? Concordo. Nunca casou? Foi um cara chato. Como estão Susan e as meninas? Elas esperam que pareçam com a mãe. Ah, sim, elas parecem felizes. Deixa eu adivinhar, você era o bonzão no colégio. Era o quê? O filho do Jack vai ganhar um belo troféu, ser profissional e se tornar um... É aí que vai perceber que nem todos os contos de fadas têm finais felizes, não assista. Nada mal, mas eu tenho que dizer isso. Uma coisa chamada 11 de setembro. Acho que nós estamos muito impressionados de ver você dizer frases como... Polícia ou arquivo. Estudou na Ivy League. Seguinte, entendeu? O tipo que sempre se mete em confusão, uma atrás da outra. Quer dizer, pelo menos até agora. Mas quem eu sou? Sou... Vai tomar... Volta, volta! Fica baixado! Eu contei 8 perto das árvores! Estão vindo! Que droga! Cuide dos flancos, à esquerda e à direita! A garota tá indo pro seu lado! Entendido, vamos! Gás, acabe com isso! Tá esperando! Vamos em frente! Temos que ir atrás de mim. Daniel, está ouvindo?
Tá ferida? Não é sangue meu. Meu Deus, 15 semanas em Hong Kong. Eu fiquei muito bem. 20 minutos aqui, eu corri em uma mata. Ai, eu tô sozinha. Tudo que eu tenho são as minhas roupas. E agora vou... Iremos ao esconderijo. Aí teremos alguma vantagem. Ah, é? Seu chefe disse que era novo. Novo quanto? Ah, meu Deus. Fazendo. Planejando o pior. O que você tá fazendo? Me dá as chaves. Péssima ideia. Escuta, eu agradeço porque salvou a minha vida, mas não te conheço. Eu não... Eu. Me dá as chaves. Acha que eu não acerto a sua cabeça daqui? Se eu fizer isso, estarei quebrando tudo. Sempre fiel? E daí, você... Fica ou não, não temos tempo pra isso. Ou você atira em mim, ou deixa eu pegar em você. Confie em mim. Esse é o nosso amigo, Jake Carter. Ainda tem guerra no sangue. Está só. Tudo bem aí? Tudo bem mesmo? Tudo, eu falei pra me dar um instante. Tá. Meu, eu tô com fome. Aqui. Orgânica. Aqui. Volte pra um dos quartos e não saia de lá até... Eu mandei largar a... Jake? Tô morrido. Ninguém mais sobreviveu. E aproveitamos. É, vimos você ir embora com a garota. Gente, olha, Jake. Eu entendo. Não sabe... Corrupto, eu não voltaria aqui só com mais uma arma. Eu te mataria. Tá. Olha, Jake, sou eu. Ex-Forças Especiais da África do Sul. Usávamos trabalho em Beirute, as coisas se complicaram e tivemos que cortá-lo. Todos ex-operações especiais, o melhor que o dinheiro pode comprar. Alguém de dentro contou pra eles. Exata. Joga. Anda logo. Agora fica. Eu achei que os corruptos apareceriam aqui. Vai pra cozinha. Fique aqui. Satisfeito? Eu não negocio contra. Você a venderia? Quanto ela vale? 3, 2... Isso, faz isso mesmo. Que o Carter devia ter sido fácil. Atenas, na emboscada, não estaríamos nessa confusão.
Liv, tudo bem? Tá, tudo bem. Pensando no depois. Claro que sim. Tessa, a investigação que fizeram de você é para desaparecer e não é realmente legítimo. Eles não vão parar. Errar todos. O que tem sobre eles? Tropas do Afeganistão morreram devido aos coletes com defeito. E como a Gênesis está por trás disso? Isso foi só o começo. Eu menti para ganhar tempo. Talvez. Tenho que te salvar para acreditar em mim. Fala. O barco está vazio. Preciso da sua ajuda. Começa do início. Você está cercada de policiais. Cedo. Os homens que fizeram aquilo são eles que estão... Está certo. Policial, eu estou procurando uma garota, cabelos castanhos, olhos azuis. Esposa, namorada, vocês dois brigaram. Ela está aqui, eu tenho... Deixa eu ver a sua identidade. Não, não posso identificar. Eu nunca vi esses caras. Eu volto já. Tem uma mulher lá dentro que alega que... Agora, vamos cuidar disso. Não, ela é minha responsabilidade. Ligue para essas pessoas. Preciso ir. Sente-se. Aqui. Um momento, vou passar a ligação. Ouça atentamente. Tudo bem. Jake Carter se envolveu. Ele é bem treinado e deve ser considerado estranho. Ela está aí também? Sim, isso. Eu e a minha equipe já estamos a caminho. Tudo bem. Peraí, que isso, gente? Cala a boca. Estou com medo. Anda, pode levá-lo. Vamos, anda. Já chega. Eu não sei qual a verdadeira história de vocês. Resolvemos isso quando chegarem aqui. Vigie os dois. Peraí, quem? Meu trabalho. Não, peço pra me entregarem a garota e tudo bem. Então vai logo. Nossa, meu nome é Ethan Smith, eu sou do... Eu vou chamar. Obrigado. Cidade bonita que vocês têm. Faço as coisas do meu jeito. Fica atrás de mim. Em algum lugar se esconde. Contate a promotoria e ninguém mais. Ninguém. Os feridos, eu te dou com... É o Carter. Perímetro, verifique a frente. Entra.
Que? Não posso dizer o mesmo. Eu... Cadê a Olivia Tennis, Carter? Por que não vem aqui dar uma olhada? Pense na sua situação. Encurralado? Acho que vocês têm 10 minutos. O reforço está chegando. Acho melhor... Que são mais alguns? Sabemos se a garota está com ele. Ou fica na frente da arma. Ou... Vamos lá, a hora da limpeza. Ei, tem certeza que é melhor assim? O Carter. Que opções nós temos? Não tenha percebido. Nós temos que nos reagrupar, chamar mais muito longe. Não vai querer perder isso. Desculpa, não sou enfermeira. Uma coisa que já deve saber é que não escuto muito bem. Valeu, obrigado. Eu achei isto. Vê se consegue um sinal. Tenta. Eu devia ter confiado em você. Devia ter confiado desde o início. É das pessoas que mandaram os caras atrás de você. O que você está fazendo? É tudo que eu sei sobre a Gênesis. Eu só contei isso para prevenir. Quando isso acaba... E agora? Também de promotor público. E como a gente vai fazer isso? Eu disse isso. Vem. Vamos continuar. Vambora. Ainda nada. Pinos ao nosso redor. Faltam 5 horas. É isso que eu espero. Vamos, não podemos ficar parados. Tudo bem, Liv. É aqui que nos separamos. Quero brigar com você. Ótimo, não briga. Thank you.
Doss, conseguiu alguma coisa? De verificação, tudo. Todo mundo respire bem fundo. É a... Que você faça seu trabalho. Reis, aperta o passo. Reis, pra que lado? Reis. Acabou a trilha. Vogel. Simon, Vogel. Consegui a sua voz. Sentiu minha falta, é? A garota está com você? É o seguinte, Simon. Se eu fosse você, eu ficaria de olho no Smith. Ele é o tipo de cara... Escuta, Jake. Ambos sabemos que não... É só uma questão do... Ironicamente, abriu novas oportunidades para recrutamento e você vive e ficará rico. O que me diz? Você ligou por quê? E acabem com ele! Vão, vão, vão! Blake morreu. Eles. Não encontrei. Fique aqui e só saia quando precisar. Tão de brincadeira? Agora! Ou eu calo pra... Eu já disse, o Carter não é idiota. Está nos enganando. Vamos em frente. Ei. Por... É. Então, qual é seu plano? Quem? As duas.
Reis, vem aqui! Não. Nada mal mesmo. Mas que pena, não é? Quando não estão olhando. Larga sua arma. E largar. Cadê o Vogel? Levanta. Vamos dar uma voltinha. Continua. O que o faz pensar que quando eu morrer você... É por isso que vai me dar toda a sujeira que tem deles. Essa inf... Não para. Tudo que eu tinha da Gênesis para 12 sites novos. Nossa, Carter, você tá péssimo. Então, pode ver que nos últimos 3 dias, 6 membros da... Eu tô muito bem. Tá, de vida nova? Não me disseram pra onde eu vou. É. Mas vai ficar bem, eu tenho certeza. Aqui está. Fuzileiro. Você consegue ligar para a nossa região. A temperatura não deve subir muito. Já estamos há um bom tempo sem saber o que é uma boa, níveis abaixo do normal. Os municípios afetados, agropecuária e agricultura. Ex-fuzileiro. Herói na cidade de Natal ano passado. Carter? Sou Robert Daniel. 2 corações roxos, estrela de bronze. Entendeu? Sim, senhor. Isso é um novo começo para você, Carter. Boris? O Departamento de Justiça está enviando... Perguntas?
Daniel, segurança Hawthorne Global. Apenas um humilde funcionário público agora. Nunca pensei que te veria... Venha, senhorita Tennis. Estados Unidos da América. É tudo o que importa. Ainda tá brava? Dos meus homens por falar pra ela relaxar. Quem é ela? Ela também é delatora. Tá escondida no exterior. Ela tem informações sobre traidores dentro da corporação de software. Ela tem arquivos que provam suas alegações. Ela está... manter a Tennis escondida. E é aí que vocês entram. A levaremos ao motor. Então, seu trabalho é protegê-la até conseguirmos as... Ei. Então, ela é toda sua. Tudo bem. Ei. Feito. Thorn Global é a melhor em segurança particular livre. Minha vida, pessoas que nem conseguem se proteger de uma escolha ruim de roupa. 3 dias eu te digo onde e quando. Até lá, eu fico longe. Livre. É um raio de sol em um dia nublado. É. Clube blindado, não acha, Jake? Concordo. Nunca casou? Ele foi um cara chato. Como estão Susan e as meninas? Elas esperam que pareçam com a mãe. Ah, sim, elas parecem felizes. Deixa eu adivinhar, você era o bonzão no colégio. Era o quê? O filho do Jack vai ganhar um belo troféu, ser profissional e se tornar um... É aí que vai perceber que nem todos os contos de fadas têm finais felizes, não assista. Nada mal, mas eu tenho que dizer isso. Uma coisa chamada 11 de setembro. Acho que nós estamos muito impressionados de ver você dizer frases como... Polícia ou arquivo. Estudou na Ivy League. Seguinte, entendeu? O tipo que sempre se mete em confusão, uma atrás da outra. Quer dizer, pelo menos até agora. Mas quem eu sou? Sou... Vai tomar. Volta, volta! Fica baixado. Eu contei 8 perto das árvores. À esquerda e à direita! A garota tá indo pro seu lado! Entendido. Vamos. Das, acabe com isso! Vamos em frente! Nós temos que ir atrás de mim. Daniel, está ouvindo? Fica baixado. Vamos lá! O que vai fazer? Oh, Deus! Droga! Tá ferida? Não é sangue meu. Meu Deus, 15 semanas em Hong Kong. Eu fiquei muito bem. 20 minutos aqui, eu corri em uma mata. Ai, eu tô sozinha. Tudo que eu tenho são as minhas roupas. E agora vou... Iremos ao esconderijo. Aí teremos alguma vantagem. Ah, é? Seu chefe disse que era novo. Novo quanto? Ah, meu Deus. Thank you.
Tá fazendo. Planejando o pior. O que você tá fazendo? Me dá as chaves. Péssima ideia. Escuta, eu agradeço porque salvou a minha vida, mas não te conheço. Eu não... Eu... Me dá as chaves. Acha que eu não acerto a sua cabeça daqui? Se eu fizer isso, estarei quebrando tudo. Sempre fiel? E daí, você... Fica ou não, não temos tempo pra isso. Ou você atira em mim, ou deixa pegar em você. Confia em mim. Esse é o nosso amigo, Jake Carters. Ainda tem guerra no sangue. Está só. Tudo bem aí? Tudo bem mesmo? Tudo, eu falei pra me dar um instante. Meu, eu tô com fome. Aqui. Orgânica. Aqui. Volte pra um dos quartos e não saia de lá até... Jake? Eu mandei largar a... Jake? Tô morrido. Ninguém mais sobreviveu. E aproveitamos. É, vimos você ir embora com a garota. Gente, olha, Jake. Eu entendo. Não sabe. Corrupto, eu não voltaria aqui só com mais uma arma. Eu te mataria. Tá. Olha, Jake, sou eu. Ex-forças especiais da África do Sul. Usávamos trabalho em Beirute, as coisas se complicaram e tivemos que cortá-lo. Todos ex-operações especiais, o melhor que o dinheiro pode comprar. Alguém de dentro contou pra eles. Exatamente. Joga. Anda logo. Agora fica. Eu achei que os corruptos apareceriam aqui. Para a cozinha. Fique aqui. Satisfeito? Eu não negocio contra... Você a venderia? Novo. Quanto ela vale? 3, 2... Isso. Faz isso mesmo. Que o Carter devia ter sido fácil. A tênis na emboscada, não estaremos nessa confusão. Liv, tudo bem? Tá, tudo bem. Pensando no depois. Claro que sim. Tessa, a investigação que fizeram de você é para desaparecer e não é realmente legítimo. Eles não vão parar. Errar todos. O que tem sobre eles? Tropas do Afeganistão morreram devido aos coletes com defeito. E como a Gênesis está por trás disso? Isso foi só o começo. Eu menti para ganhar tempo. Talvez. Tenho que te salvar para acreditar em mim. Fala. O barco está vazio.
Preciso da sua ajuda. Começa do início. Você está cercada de policiais. Cedo. Os homens que fizeram aquilo são eles que estão... Está certo. Policial, eu tô procurando uma garota, cabelos castanhos, olhos azuis. Esposa, namorada, vocês dois brigaram? Ela tá aqui, eu tenho... Deixa eu ver a sua identidade. Não, não posso identificar, eu nunca vi esses caras... Eu volto já. Tem uma mulher lá dentro que alega que... Agora, vamos cuidar disso. Não, ela é minha responsabilidade. Ligue para essas pessoas. Preciso ir. Sente-se. Aqui. Um momento, vou passar a ligação. Ouça atentamente. Tudo bem. Jake Carter se envolve. Ele é bem treinado e deve ser considerado estranho. Ela está aí também? Sim, isso. Eu e a minha equipe já estamos a caminho. Tudo bem. Que isso, gente? Cala a boca. Estão começando. Anda, pode levá-lo. Vamos, anda. Fiado em mim. Já chega. Eu não sei qual a verdadeira história de vocês. Resolvemos isso quando chegarem aqui. Vigie os dois. Peraí, quem... Meu trabalho. Não, peço pra me entregarem a garota e tudo bem. Então vai logo. Nossa, meu nome é Ethan Smith, eu sou do... Eu vou chamar. Obrigado. Cidade bonita que vocês têm. Faço as coisas do meu jeito. Vamos, fica atrás de mim. Em algum lugar se esconde. Contate a promotoria e ninguém mais. Ninguém. Leva os feridos, eu te dou comida. É o Carter. Perímetro, verifique a frente. Entra. Dia, não posso dizer o mesmo. Eu... Cadê a Olivia Tennis, Carter? Por que não vem aqui dar uma olhada? Pense na sua situação. Encurralado? Acho que vocês têm 10 minutos. O reforço está chegando. Acho melhor... Que são mais alguns. Sabemos se a garota está com ele. Ou fica na frente da arma. Ou... Rápido!
esse cara! Mais rápido! Vamos lá, a hora da limpeza. Ei, tem certeza que é melhor assim? O Carter. Que opções nós temos? Não tenha percebido. Nós temos que nos reagrupar, chamar mais muito longe. Não vai querer perder isso. Desculpa, não sou enfermeira. Uma coisa que já deve saber é que não escuto muito bem. Valeu, obrigado. Eu achei isto. Vê se consegue um sinal. Tenta. Eu devia ter confiado em você. Devia ter confiado desde o início. É das pessoas que mandaram os caras atrás de você. O que você está fazendo? É tudo o que eu sei sobre a Gênesis. Eu só contei isso para prevenir. Quando isso acabou. E agora? Também de promotor público. E como a gente vai fazer isso? Eu disse isso. Vem. Vamos continuar. Vambora. Ainda nada. Vindos ao nosso redor. Faltam 5 horas. É isso que eu espero. Vamos, não podemos ficar parados. Tudo bem, Liv. É aqui que nos separamos. Quero brigar com você. Ótimo, não briga. Doss, conseguiu alguma coisa? De verificação, tudo. Todo mundo respire bem fundo. É a... Que você faça seu trabalho. Reis, aperta o passo. Reis, pra que lado? Reis. Acabou a trilha. Vogel. Simon, Vogel. Consegui a sua voz. Sentiu minha falta, é? A garota está com você? É o seguinte, Simon. Se eu fosse você, eu ficaria de olho no Smith. Ele é o tipo de cara... Escuta, Jake. Ambos sabemos que não... É só uma questão do... Ironicamente, abriu novas oportunidades para recrutamento e... Você vive e ficará rico. O que me diz? Você ligou por quê? E acabem com ele! Vão, vão, vão!
Jake morreu. Eles. Não encontrei. Fique aqui e só saia quando precisar. Tão de brincadeira? Agora! Ou eu calo pra... Eu já disse, o Carter não é idiota. Está nos enganando. Vamos em frente. Ei. Por... É. Então, qual é seu plano? Quem? É. As duas. Nada mal mesmo. Mas que pena, não é? Quando não estão olhando. Larga sua arma. E largar. Cadê o Vogel? Levanta. Vamos dar uma voltinha. Continua. O que o faz pensar que quando eu morrer você... É por isso que vai me dar toda a sujeira que tem deles. Essa inf... Não para. Tudo que eu tinha da Gênesis para 12 sites novos. Ah!
comigo. Vergonha, revelação surpreendente. A Corporação Defesa Gênesis... Definiu há algum tempo, e agora outras verdades. Vários diretores da Corporação de Defesa Gênesis... Investigação feita. Muitas revelações e prisões neste caso. Nossa, Carter, você tá péssimo. Então, pode ver que nos últimos 3 dias, 6 membros da... Eu tô muito bem. Tá, de vida nova? Não me disseram pra onde eu vou. É. Mas vai ficar bem, eu tenho certeza. Aqui está. Fuzileiro. Você consegue ligar para a nossa região. A temperatura não deve subir muito, já que estamos há um bom tempo sem saber o que é uma boa, níveis abaixo do normal. Os municípios afetados, agropecuária e agricultura. Ex-fuzileiro. Herói na cidade de Natal ano passado. Carter, sou Robert Daniel. 2 corações roxos, estrela de bronze, entendeu? Sim, senhor. Isso é um novo começo para você, Carter. Olhos. O Departamento de Justiça está enviando média. Perguntas? Segurança Hawthorne Global. Apenas um humilde funcionário público agora. Nunca pensei que te veria. Venha, senhorita Tennis. Os Unidos da América. É tudo o que importa. Ainda tá brava? Dos meus homens por falar pra ela relaxar. Quem é ela? Ela também é delatora. Tá escondida no exterior. Ela tem informações sobre traidores dentro da corporação de software. Ela tem arquivos que provam suas alegações. Ela está... Manter a Tennis escondida. E é aí que vocês entram. A levaremos, doutor. Então, seu trabalho é protegê-la até conseguirmos a... Ei. Então, ela é toda sua. Tudo bem. Ei. Feito. Thorn Global é a melhor em segurança particular livre. Minha vida, pessoas que nem conseguem se proteger de uma escolha ruim de roupa. 3 dias eu te digo onde e quando. Até lá, eu fico longe. É um raio de sol em um dia nublado. É. Veículo blindado, não acha, Jake? Concordo. Nunca casou? E foi um cara chato. Como estão Susan e as meninas? Elas esperam que pareçam com a mãe. Ah, sim, elas parecem felizes. Deixa eu adivinhar, você era o bonzão no colégio. Era o quê? O filho do Jack vai ganhar um belo troféu, ser profissional e se tornar um... É aí que vai perceber que nem todos os contos de fadas têm finais felizes, não assista. Nada mal, mas eu tenho que dizer isso. Uma coisa chamada 11 de setembro. Acho que nós estamos muito impressionados de ver você dizer frases como... Polícia ou arquivo. Estudou na Ivy Legal. Seguinte, entendeu? O tipo que sempre se mete em confusão, uma atrás da outra. Quer dizer, pelo menos até agora. Mas quem eu sou? Sou...
Vai tomar. Volta, volta! Fica baixado. Eu contei 8 perto das árvores. Estão vindo! Que droga! Cuide dos flancos, à esquerda e à direita! A garota tá indo pro seu lado. Entendido. Vamos. Gus, acabe com isso. Esperando! Vamos em frente! Nós temos que ir atrás de mim. Daniel, está ouvindo? Fica baixado. Vamos lá! O que vai fazer? Ah! Deus! Droga! Tá ferida? Não é sangue meu. Oh, meu Deus, 15 semanas em Hong Kong. Eu fiquei muito bem. 20 minutos aqui, eu corri em uma mata. Ai, eu tô sozinha. Tudo que eu tenho são as minhas roupas. E agora vou... Iremos ao esconderijo. Aí teremos alguma vantagem. Ah, é? Seu chefe disse que era novo. Novo quanto? Ah, meu Deus. Tá fazendo? Planejando o pior. O que você tá fazendo? Me dá as chaves. Péssima ideia. Escuta, eu agradeço porque salvou a minha vida, mas não te conheço. Eu não... Eu. Me dá as chaves. Acha que eu não acerto a sua cabeça daqui? Se eu fizer isso, estarei quebrando tudo. Sempre fiel? E daí, você... Fica ou não, não temos tempo pra isso. Ou você atira em mim, ou deixa pegar em você. Confie em mim. Esse é o nosso amigo, Jake Carters. Ainda tem guerra no sangue. Está só. Tudo bem aí? Tudo bem mesmo? Tudo, eu falei pra me dar um instante. Tá. Meu, eu tô com fome. Aqui. Orgânica. Aqui. Volte pra um dos quartos e não saia de lá até... Fake?
Eu mandei largar. Jake? Tô morrido. Ninguém mais sobreviveu. E aproveitamos. É, vimos você ir embora com a garota. Gente, olha, Jake. Eu entendo. Não sabe. Corrupto, eu não voltaria aqui só com mais uma arma. Eu te mataria. Tá. Olha, Jake, sou eu. Ex-forças especiais da África do Sul. Usávamos trabalho em Beirute, as coisas se complicaram e tivemos que cortá-lo. Todos ex-operações especiais, o melhor que o dinheiro pode comprar. Alguém de dentro contou pra eles. Exata. Joga. Anda logo. Agora fica. Eu achei que os corruptos apareceriam aqui. Vai pra cozinha. Fique aqui. Satisfeito? Eu não negocio contra. Você a venderia? Novo. Quanto ela vale? 3, 2... Isso, faz isso mesmo. Porque o Carter devia ter sido fácil. A tênis na emboscada, não estaríamos nessa confusão. Liv, tudo bem? Tá, tudo bem. Pensando no depois. Claro que sim. Tessa, a investigação que fizeram de você é para desaparecer e não é realmente legítimo. Eles não vão parar. Erra todos. O que tem sobre eles? Tropas do Afeganistão morreram devido aos coletes com defeito. E como a Gênesis está por trás disso? Isso foi só o começo. Eu menti para ganhar tempo. Talvez. Tenho que te salvar para acreditar em mim. Fala. O barco está vazio. Preciso da sua ajuda. Começa do início. Você está cercada de policiais. Cedo. Os homens que fizeram aquilo são eles que estão... Está certo. Policial, eu tô procurando uma garota, cabelos castanhos, olhos azuis. Esposa, namorada, vocês dois brigaram. Ela tá aqui, eu tenho... Deixa eu ver a sua identidade. Não, não posso identificar. Eu nunca vi esses caras. Eu volto já. T.
Tem uma mulher lá dentro que alega que... Ora, vamos cuidar disso. Não, ela é minha responsabilidade. Ligue para essas pessoas. Preciso ir. Sente-se. Aqui. Um momento, vou passar a ligação. Ouça atentamente. Tudo bem. Jake Carter se envolve. Ele é bem treinado e deve ser considerado estranho. Ela está aí também? Sim, isso. Eu e a minha equipe já estamos a caminho. Tudo bem. E que é isso, gente? Cala a boca. Estão cometendo. Anda, pode levá-la. Vamos, anda. Fiado em mim. Já chega. Eu não sei qual a verdadeira história de vocês. Resolvemos isso quando chegarem aqui. Vigie os dois. Peraí, quem... Meu trabalho. Não, peço pra me entregarem a garota e tudo bem. Então vai logo. Nossa, meu nome é Ethan Smith, eu sou do... Eu vou chamar. Obrigado. Cidade bonita que você tem. Faço as coisas do meu jeito. Vamos, fica atrás de mim. Se esconde, contate a promotoria e ninguém mais, ninguém. Leva os feridos, eu te dou comigo. Carter. Perímetro, verifique a frente. Entra! Dia, não posso dizer o mesmo. Eu... Cadê a Olivia Tennis, Carter? Por que não vem aqui dar uma olhada? Pense na sua situação. Encurralado? Acho que vocês têm 10 minutos. O reforço está chegando. Acho melhor... Que são mais alguns? Sabemos se a garota tá com ele. Ou fica na frente da arma, ou... Entra! Bom! A gente vai fazer agora? Dirija, só dirija! Mais rápido! Acelera! Você é maluco! Não dá! Mais rápido! Esse cara! Mais rápido!
Vamos lá, hora da limpeza. Tem certeza que é melhor assim? O Carter... Que opções nós temos? Não tenha percebido. Nós temos que nos reagrupar, chamar mais muito longe. Não vai querer perder isso. Desculpa, não sou enfermeira. Uma coisa que já deve saber é que não escuto muito bem. Valeu, obrigado. Eu achei isto. Vê se consegue um sinal. Tenta. Eu devia ter confiado em você. Devia ter confiado desde o início. É das pessoas que mandaram os caras atrás de você. O que você está fazendo? É tudo o que eu sei sobre a Gênesis. Eu só contei isso para prevenir. Quando isso acabou? E agora? Também de promotor público. E como a gente vai fazer isso? Eu disse isso. Vem. Vamos continuar. Vambora. Ainda nada. Pins ao nosso redor. Faltam 5 horas. É isso que eu espero. Vamos, não podemos ficar parados. Tudo bem, Liv. É aqui que nos separamos. Quero brigar com você. Ótimo, não briga. Doss, conseguiu alguma coisa? De verificação, tudo. Todo mundo respire bem fundo. É a... Que você faça seu trabalho. Reis, aperta o passo. Reis, pra que lado? Reis. Acabou a trilha. Vogel. Simon, Vogel. Consegui a sua voz. Sentiu minha falta, é? A garota está com você? É o seguinte, Simon. Se eu fosse você, ficaria de olho no Smith. Ele é o tipo de cara... Escuta, Jake. Ambos sabemos que não... É só uma questão do... Ironicamente, abriu novas oportunidades para recrutamento. E você vive e ficará rico. O que me diz? Você ligou por quê? E acabem com ele! Vão, vão, vão! Blake morreu. Eles.
Não encontrei. Fique aqui e só saia quando precisar. Tão de brincadeira? Agora! Ou eu calo pra... Eu já disse, o Carter não é idiota. Está nos enganando. Vamos em frente. Ei. Então, qual é seu plano? Quem? É. As duas. Mal mesmo. Mas que pena, não é? Quando não estão olhando. Larga sua arma. E largar. Cadê o Vogo? Levanta. Vamos dar uma voltinha. Continua. O que o faz pensar que quando eu morrer você... É por isso que vai me dar toda a sujeira que tem deles. Essa inf... Não para. Tudo que eu tinha da Gênesis para 12 sites novos. Defesa Gênesis. Teve início há algum tempo e agora outras verdades.
Vários diretores da Corporação de Defesa Gênesis. Investigação feita. Muitas revelações e prisões neste caso. Nossa, Carter, você tá péssimo. Então, pode ver que nos últimos 3 dias, 6 membros da... Eu tô muito bem. Tá, de vida nova. Não me disseram pra onde eu vou. É. Mas você vai ficar bem, eu tenho certeza. Aqui está. Fuzileiro.